Vamos falar sobre consumo? Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Carmen do Blog Vida do Mundo e hoje eu vim comentar as coisas. Uma história dos anos 60 do Georges Perec, que é um escritor francês e faleceu em 82. Então assim, é um autor contemporâneo. Aqui, se vocês prestarem atenção no subtítulo, vocês já têm assim, uma chave para entender esse livro. Porque assim, se vocês prestarem atenção no subtítulo, vocês podem ler o livro e não interpretá-lo da maneira que o subtítulo sugere, certo? Então, se não houvesse um subtítulo, a gente poderia ler o livro e, sei lá, ver, dar a interpretação para outros caminhos. Uma história dos anos 60. Por que que uma história dos anos 60? Ele está falando de quê? Ele está falando de consumo, né? Ele fala de consumo sem... Não vou afirmar com certeza, mas eu não lembro de ter visto esse termo no livro, certo? Consumo, consumismo e tudo mais. No vídeo Leituras do Mês eu falei que faria um vídeo sobre este livro e falei que, tendo a ética protestante, o espírito do capitalismo, fiz um vídeo sobre ele, explicando toda a questão da acumulação protestante, acumular e não ostentar, a ética da acumulação, que depois a gente sabe que, né, houve uma mudança ali nessa perspectiva, né? Que mudou, não acumular só para quê? Tem que gastar, tem que consumir. Depois, eu falei também que um outro livro que apresenta um momento, um contexto sócio-histórico pré-clímax do consumismo é o Apanhador no Campo de Centeio, porque o Holden Caulfield é a figura do jovem que não tem um lugar, não tem interlocução, não tem nada, não tem o que fazer, né? E está no pré-clímax da explosão de geração rock and roll e do consumo, daquela coisa do pós-guerra. Então, a gente tem uma ética ali da acumulação, acumular e não ostentar, né, em público, né? Então, toda a questão da opulência na vida privada. A gente tem depois essa situação tendo um impacto repressivo, principalmente no momento pós-guerra, de coisas assim não resolvidas, coisas incubadas, que a gente já, e a gente percebe o pré-clímax ali no Holden, né? Não só ali, eu imagino que haja obras que tratem deste contexto, mas não lembro de ter lido nenhuma ou realmente não li. E a gente tem aqui anos 60. Anos 60 já é pós-guerra. Toda a questão do consumo, desta perspectiva de ter que consumir para reconstruir o mundo, ou melhor, para reconstruir a riqueza das nações que eram ricas, não necessariamente reconstruir o mundo, porque país colonizado, país pobre, né, só se lasca como sempre. Não importa a perspectiva, seja de guerra, de escassez, seja de opulência, de excesso. E a gente está ali num clima depois da Segunda Guerra, e com algumas nações já se reerguendo e com uma ética do consumo já mais constituída. É neste período que as embalagens no supermercado passaram a ter todo um apelo visual. É neste período que marketing, propaganda e tal vem com força total, né? Toda essa sedução do consumo, toda essa sedução da embalagem. Quem nunca comprou produtos pela embalagem? Até mesmo a gente aqui, livros, hein? Os livros bonitos, aqueles decorativos. Deixa eu pegar aqui um. Eu comprei este livro pela embalagem. É um apelo, né, visual para colecionador. Tem gente que faz isso com maquiagem, tem gente que faz isso com comida, né? É seduzido pela embalagem. Aqui a gente tem a história da Alice no País das Maravilhas, que é um clássico que já está em domínio público. Tudo bem, não preciso ler em meio eletrônico e tal, posso ter outra edição, eu poderia comprar no sebo, mas eu quisesse. O mesmo em relação a esta, do Sherlock Holmes, em relação a outras edições bonitas que eu tenho. Quem resiste? É difícil resistir. É por isso que é a história das coisas, a história dos anos 60. Os anos 60, essas coisas já estão bem consolidadas. Quem gosta de arte vai se lembrar da Pop Art, vai se lembrar do Andy Warhol, com aquela repetição, aquelas imagens repetitivas de produção em série, e das latas de sopa Campbell. Vou deixar aqui a imagem.
todo o apelo visual do consumo, tarará. Tá. Como isso aparece nessa história? Aqui, eu falei para vocês, a gente tá lidando com o contexto da França. O autor é francês e ele escreve a história de um casal francês que mora em Paris. Para mim foi uma delícia ler, porque ele cita lugares que eu conheci, que eu passei durante o tempo que eu estive lá. Então, é um casal francês que praticamente escolhe uma vida que querem ter. Então, aqui... E por que França? Por que é interessante França? Porque a França... Não vou falar em termos absolutos, eu nunca falo em termos absolutos em relação a nada, porque a França, ela tende a ter uma resistência maior a essa onda consumista, essa onda de produção em série, essa velocidade. Então, eles... ainda hoje eles usam mais a tecnologia para exaltar o passado, que eles, né, são conservadores, são contra esses grandes shoppings, essas grandes, essa coisa que abarca tudo, e esse apelo consumista. Vocês podem ver que quem já foi em Paris ou outras cidades da França, é dificilmente você vai ver shopping, você vai ver no máximo uma galeria. Eles gostam de pequenos comércios, eles gostam dessa tradição de ir na boulangerie, na padaria, não sei o quê, e não ter um espaço todo com tudo isso junto, todo esse apelo, né, visual de consumo, você tá ali tudo muito fácil. Eles, se vocês gostam de comer uma coisa, depois o prato, depois outro, essa coisa mais centrada. É claro, vai falar que isso é 100% hoje em dia? Não, eu já falei, nada em termos absolutos. Mas eles têm uma resistência maior a esse movimento, assim, devastador do capitalismo, de ritmo de produção em série, de não sei o quê. Por isso que ficou bem interessante ele falar de um casal francês, um autor francês falar de um casal francês, sendo que essa lógica era mais forte nos Estados Unidos. Ele fala de um casal francês, Jérôme e Sylvie, um casal que... tem uma cultura, tem um gosto, não tem dinheiro. E eles sabem o que querem para si, eles estipularam o que querem para si e tentam conseguir. Tem um emprego razoável de fazer pesquisa e tal. E eles conhecem coisa de bom gosto, produtos e tal. E fazem. Quem tem interesse em escrever, gosta de prestar atenção nisso, aqui tem uns aspectos muito interessantes. Por quê? Aqui a gente tem um autor que, pela forma de narrar, a gente já sabe que ele está criticando. Pelo uso do modo verbal, pela construção, a gente vê a crítica. Pela construção do texto, o efeito de discurso, a gente percebe a crítica. É um autor que sabe já tudo que vai acontecer, tudo que está acontecendo, tudo que o casal deseja e tal. É um autor onisciente, tal qual o século XIX, ele é onisciente, mas... não necessariamente como no século XIX. Essa onisciência dele é o cerne da crítica do autor. Ele começa assim: o olhar primeiro deslizaria sobre o carpete cinza de um corredor comprido, alto e estreito. As paredes seriam armários de madeira clara, cujos ornamentos de cobre reluziriam. Três gravuras representando uma: Thunderbird, vencedora da Epson, em Epson. A segunda, o navio de Paz, o Vir de Monterreau. A terceira, uma locomotiva de Stephenson. Levaria a um painel de couro preso por argolas grossas de madeira preta. Parará, parará. Percebam, ele usa o futuro do pretérito. E aqui a gente já percebe que ele está falando do casal, o desejo pelas coisas do casal. Esse casal que já sabia tudo o que queria, mas não tinha ainda, por isso esse futuro do pretérito. Qual efeito de discurso ele causa com isso? Com este tempo verbal, com este modo verbal e com essa relação. Ele elenca coisas o tempo inteiro. A maior parte deste texto é ele elencando coisas. Frases curtas com muitos verbos. Texto quase sem advérbio. É substantivo e adjetivo e o tempo verbal forte com frases curtas. O que, que isso significa? Ele, com essa combinação com o tempo verbal, ele está jogando para o futuro, né? Ou seja, a gente está lidando com uma projeção do casal, relacionando coisas, o que já indica aí essa vontade de consumir, e qualificando, né? Os adjetivos vão qualificando. O casal sabe exatamente o que quer. Projetar um ethos para si,
e começaram a correr atrás do que queriam. O texto tem todo esse tom e ele vai relacionando coisas, coisas de maneira a cansar. É um texto fácil de ler? É, sabe por quê? Porque é um texto previsível. O autor, o leitor não tem dificuldade em ler, porque essa estrutura que eu apresentei para vocês, essa sintaxe fica fácil para a gente sabe que está elencando, a gente desliza pelo texto. Quase não tem conjunções adversativas, não tem aqueles recursos, aqueles articuladores lógicos, mas, porém, todavia, que contradizem um pensamento, que não tem, não é argumentativo, é descritivo desta forma. Percebam que neste texto essa forma é conteúdo. Você tem que interpretar essa forma de narrar para entender melhor o texto. Não é por acaso que essa forma, que o texto é narrado desta forma. Segundo parágrafo é assim: gostariam de ter sido ricos. Acreditavam que teriam sabido sê-lo. Saberiam ter se vestido, olhado, sorrido como gente rica. Teriam tido o tato, a descrição necessária. Teriam esquecido sua riqueza. Teriam sabido não ostentá-la. Não teriam se glorificado com ela, apenas a teriam respirado. Seus prazeres teriam sido intensos. Gostariam de ter andado, flanado, escolhido, apreciado. Gostariam de ter vivido. A vida teria sido uma arte de viver. Frases curtas e ideias com essa sintaxe que eu apresentei. A gente tem uns parágrafos e atos. O que eu quero dizer com isso? Então, assim, o texto está nesse tom, aí depois ele muda um pouco. Aí a gente já percebe que é... Não que antes não fosse uma crítica do autor, mas a gente percebe o autor se colocando mais no texto. Vou ler o trechinho para vocês verem. As pessoas que escolhem primeiro ganhar dinheiro, as que reservam para mais tarde, para quando forem ricas, seus verdadeiros projetos não estão necessariamente errados. As que não querem senão viver e que chamam de vida a liberdade máxima, a busca exclusiva da felicidade, a exclusiva satisfação de seus desejos ou de seus instintos, o uso imediato das riquezas ilimitadas do mundo, traço, Jerome e Sylvie tinham adotado como seu este vasto programa. Estas serão sempre infelizes. Percebe, aqui é o autor falando. Mudou o tempo verbal, isso quer dizer alguma coisa? Então preste atenção. Tá elencando... Aqui, ele ainda está relacionando, mudou o tempo verbal. É o autor falando, ele está analisando. Ele está falando que os dois serão infelizes. Você percebe a onisciência dele e a crítica ao mesmo tempo, com esse modo de narrar? E neste livro tem esses hiatos, assim, que o autor para e comenta alguma coisa. Outro trecho em que ele comenta, ele para de narrar daquela forma, ficar elencando e comenta. A vida deles era como um hábito demasiado longo, como um tédio quase sereno, uma vida sem nada. Se percebe a crítica? O casal projetou o que queria, começaram a correr atrás. Como se nada mais pudesse dar errado, eles ficaram totalmente fechados para outras perspectivas. Quando alcançaram alguma coisa que queriam, não estavam satisfeitos, aí planejaram outra coisa para ir atrás. Mas sempre essa busca. O que, que ele está falando? Ele está criticando esta eterna busca por se satisfazer com coisas. E essas coisas não trazem satisfação. Essas coisas... É, a partir do momento que você as consegue, você percebe que sua vida é vazia e você vai procurar outras coisas. Você procura ter para parecer ser, mas quando tem, percebe que não é ainda o que você quer. Por quê? Porque você não sabe o que você quer. Aí você acha que você precisa ter mais para ser o que você acha que deveria ser, mas você não sabe o que você quer ser. Percebe que é muito filosófico isso? Isso está diretamente relacionado com outro texto que vocês podem achar que não tem nada a ver com isso aqui, mas tem, que é o Banquete de Platão. Fiz até um vídeo sobre isso. O que o Sócrates fala sobre o amor, você deseja quando não tem, a partir do momento que você tem, você passa a não desejar mais, é a relação que a gente tem com o consumo. Embora ele esteja falando de amor, ele está falando isso há quanto tempo atrás, né? Não havia essa questão de consumo naquela época, ele estava falando de uma emoção humana. E essa emoção que lá ele estava analisando sob a ótica do amor, a gente analisa essa mesma emoção sob a ótica do consumo. Substituímos o amor pelo consumo? Talvez. Um outro texto que é bem interessante relacionado a isso é Vida para Consumo do Bauman. Também fiz um vídeo. Esses quatro textos que eu estou citando para vocês,
A ética protestante, o apanhador no campo de centeio, o banquete, vida para consumo, tem vídeo aqui no canal. Quem se interessar por essas coisas, dê uma olhada. Ah, eu tô forçando a associação. Não tô, esses livros não têm associação entre si. Mas se você interpretar as coisas, a associação é a gente que faz. A associação não está clara nos livros. Ele termina o livro com a citação do Karl Marx. O meio faz parte da verdade, assim como o resultado. É preciso que a busca da verdade seja ela mesma verdadeira. A busca verdadeira é a verdade ostentada, cujos membros esparsos se reúnem no resultado. Karl Marx. Então ele está falando de um casal que busca uma identidade. Aliás, toda busca, né, é de certa forma uma busca de identidade. A busca por ter é uma busca de identidade. A busca por ser é uma busca de identidade. O problema dessas buscas é que boa parte das vezes a gente não se conhece. É difícil você ver uma pessoa que sabe o que quer, porque o que quer a representa. A maior parte das vezes a pessoa busca alguma coisa para se conhecer. E quando tem aquela coisa, não se identifica. Isso que é complicado. Mas é disso que o capitalismo se alimenta, né? De criar necessidades e fazer a gente achar que se identifica com as coisas que, na verdade, a gente nem sabe se identifica. A gente nem sabe se quer. E causa muita confusão, né? Muita angústia. Então, assim, é um livro bem bacana que pode passar, assim, meio sem ser notado, mas eu acho que ele merece atenção. Porque ele tá falando de um casal na década de 60, mas poderia ser um casal contemporâneo dos anos 2020, por exemplo, né? Porque nós não mudamos muito de lá pra cá. Aliás, não mudamos muito lá desde Sócrates no banquete, né? O que muda é no que a gente emprega, canaliza essa energia, essas emoções. As emoções são sempre as mesmas, o que muda é o objeto. No caso, o consumo, lá era amor. Então é isso, muito obrigada por assistirem. Não se esqueçam de me seguir. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, no Instagram e Facebook, que é a página do blog. De se inscrever nesse canal se não for inscrito. E de curtir esse vídeo se tiver gostado. Obrigada, beijo. Tchau, tchau.